Kiki butoki, kick, kick, kiki butoki, kick, kick, kick. Kiki butoski, kick. Kiki butoski. Ai, meu Deus. Eu, a famosa Kendall, acordei aqui, ó. Na piscina, vou tomar banho. Eu espero que hoje eu não veja o Clarence, aquele Kiki Butovski. Aquele chato do caramba. Mas ok, eu sou rival dele. Eu sou a rival dele, né? Aqui, aqui é o nome de várias amigas. Kate, Lily. É, várias outras amigas minhas. É. Ai, ai. Enquanto você quer... E eu tô apaixonado por um garoto da escola. Chamado Ronaldo. Ronaldo. É isso mesmo. Sabe, acho que eu vou... Eu, a Kendall, vou ir logo. Espero que o Kiki que não... Não esteja em algum lugar, né? Então... Toma cuidado. Meu Deus do céu. Então vamos logo. Vamos esperar o Kiki Butovski. Vamos esperar o Kiki Butovski. Pera aí, esperar o Kiki Butovski, não? Eu vou ficar aqui esperando se ele vir aparecer, né? Porque vai que ele aparece aqui do nada, né? Oh, não disse que a gente... Ah, não. Pera aí. Kendall. Oi, idiota. Idiota é você. Ah, isso não veio ao caso, mas olha. Agora me deixa em paz, ó. Ah, vou te deixar em paz. Você é minha rival, Kendall. E daí? E daí que você é minha rival, uai? Ai, você é engraçado, Kiki. Você que é engraçado, sua idiota. Ih, panaca. Ah, panaca é o que chama. Panaca é o mais. Você vai ver um dia. Mas olha, eu tô com essa mão grudada aqui cheia de coisas da minha mão de verde. Me ajuda aqui. Ah, caí. Ah, fica aí que eu não vou te salvar não. É, mas eu não consigo me levantar. Então não fica aí parado. Se jogar valeu, me ajude a levantar. Bom. Não tem. Ah, eu quero sair. Não acredito. Não acredito que não quer sair. É, eu acho que não vai sair não, Kendall. Ah, que droga. Mas que merda. Ah, que merda. E agora? Como que a gente vai conseguir? Não sei. Ai, velho. Olha, tá tocando funk. Não acredito que você dança funk. É. Ah, tá, ok. Você gosta de funk mesmo? Gosta, e daí? Ah, tá bom, então tá bom. Bora lá, vamos lá. Vamos correr, então vamos tentar tirar esse negócio daí. Vamos logo. Bom. Vamos tirar, vem. Vamos aqui na sua casa, né? É, vamos logo. Tá, olha. Então. O que você vai fazer, então? Bom, eu vou fazer uma coisa aqui. Aqui. Bom, tic. Ai, caraca. Não dá indo. É, você vai cortar meu braço? Você tá maluca? Eu não sou maluca, não. Você que é maluco, seu idiota. Saber, bora logo, bora tentar encontrar alguma coisa pra tentar tirar esse negócio da gente daqui. Então, vamos logo. Ai, meu Deus, e agora? A gente tá aqui. O balcão! Quem? Balcão! Ah, o balcão! Ele vai vir e vai contar pra todo mundo porque ele é fofoqueiro. Então, mano, vai ter que me esconder em algum lugar. Fica aí, tá? Tá bom. Ah, oi, Kendall. Ah, oi, Bocão. O que você tá fazendo aí? Bom, fica aqui com esse negócio aqui, ó. Ai, obrigado, Kendall. É que eu tava vendo esse aqui, minha nova invenção, sabe? Que nova invenção? É. Deixa eu colocar isso aqui. Boa. É, como assim, sua nova invenção? É uma nova invenção minha.
Tá bom, então, tá bom. Ah, já foi? Já foi. A propósito, você me deve uma. Olha. Olha, não vai ficar pior se a gente conseguir. Ah! Ai. Aí, redimi agora, vai. Pera aí, já sei que a gente pode fazer. O quê? Tem umas coisas lá na. Eu tenho uma poção lá no meu quarto que a gente pode tentar tirar isso daí. Sério? Sim, tá bom. Então vem, vem, vamos logo. Vamos. Tem mais poção aqui, né? É. Ai, meu Deus, não consigo pegar essa poção aí. Ah, não. Espero que essa poção seja a única salvação. É. Pega essa poção aí. Vai agora, vai conseguir. Ah, não. Droga, não consigo tirar. Vai lá, vamos jogar todas as poções. Vamos logo. Ah, tiramos. Saímos. Aí. Finalmente eu me livrei desse seu cara. Esse seu amor horrível. Ah, igual de. Ah, aqui, não vou ser legal até. É, até que você é legal, idiota. Ainda mais quando a gente é rival, né? É isso mesmo, então vai agora. Tá bom, chata. Eu, hein? Tô pensando que eu quero, rapaz. Ó, tô lendo aqui, ó. Tô lendo. Ah, meu céu, vou embora. Deixa eu conversar com o Gunther, né? Deixa eu ver se o Gunther tá lá ainda. Cadê meu skate? Cadê a merda do meu skate? Ah, tá aqui. Beleza, ok. Já. Vamos logo ir. Vou lá avisar pro Gunther. Oi, Kiki. E aí, Gunther? Então, cara. É bom. Então, você não vai acreditar. É a Kendall, ela me pegou. E sei lá o que aconteceu. Ela me pegou do nada e do nada ela ficou preso com uma mão grudada. Sei lá o que aconteceu. Foi um negócio meio bizarro. Nossa, que. Pois é, Gunther. Mas então, bora. Bora. Mas então, bora. Bora, bora, Ed. Bora dar um rolê. Bora dar um rolê aí. Bora. Isso aí, bora lá. Bora.